Amigas e amigos, a Mil Por Hora, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da série Minis com História, onde a gente revisita o passado em duas e quatro rodas de qualquer modelo de competição, seja carro, moto. Traga sua contribuição para o e-mail amilporh@gmail.com, amilporh@gmail.com, que a gente, claro, avalia e dentro de um contexto, dentro de um momento, a gente pode trazer aqui uma mini com história. E olha, essa, além de ter história, era rápida para burro, porque foi um carro construído para bater recordes de velocidade. Uma contribuição do Jefferson Stark Trevisanuto, miniatura que ele mesmo montou, já tem mais ou menos uns 5 anos. Trata-se do Fiat Mefistofele, o carro da montadora italiana que foi criado para bater recordes de velocidade, que começaram no final do século XIX, pela minha colinha aqui. Dessa vez eu fui para a colinha. Em 1898, o primeiro recorde foi registrado por Gaston de Chasseloup-Laubat a uma velocidade de apenas 63 km por hora. Mas claro, as coisas mudariam com a velocidade espantosa dos carros e o recorde atual, pelo menos pelas fontes que eu pesquisei, é do Donald Campbell, 648,730 km/h com o Bluebird CN7, dotado de um motor de turbina Bristol Proteus de 4.000 cavalos de potência. Mas vamos falar primeiro do Mefistófele, que aliás, esse nome Mefistófele diz muito sobre demônios, essas coisas, enfim, e até é citado no livro Fausto de Goethe, né? É uma personagem ardilosa, uma personagem ligação de Lúcifer, né? Ligada com Lúcifer. É, são coisas que esses lances de demônios, espíritos, enfim, também não vem ao caso nesse momento, mas fica a curiosidade que o nome, inclusive, desse carro é batizado pelos franceses. Os franceses é que chamaram esse Fiat de Mefistófele por causa da barulheira desse carro quando bateu o recorde de velocidade pura de veículos terrestres. E isso aconteceu em 1924, cortesia de Ernest A.D. Eldridge, que pegou esse carro, que era construído com uma carroceria em papel triplex e madeira, dotou esse carro de um motor de aviação. Um motor com quase 22 litros de capacidade cúbica. E vocês veem que a seção dianteira do carro é realmente muito grande, não só pelas imagens que o Jefferson mandou, como também pelo vídeo que está rodando aí enquanto a gente fala do Fiat Mefistófele. Então, o Ernest Eldridge criou esse carro que tinha uma potência de 316 cavalos, que para a época, anos 1920, era muita potência. Muita potência, apesar de um deslocamento muito grande de cilindros, e era um motor que fazia a cada 100 km 200 litros de combustível, quer dizer, a cada 1 km, 2 litros de combustível eram bebidos pelo Fiat Mefistófele. E na data de 12 de julho de 1924, na cidade francesa de Arpajon, Ernest Eldridge tornou-se inclusive o último homem a bater um recorde numa estrada, propriamente, até porque depois essas tentativas passaram a ser feitas em Bonneville, por exemplo, ou em lagos, como Lago Erie, que é o lago do recorde do Donald Campbell, em 1964. Claro, também houve as tentativas em autoestradas da Frankfurt-Darmstadt, por exemplo, que era usada para as tentativas da Mercedes e também da Audi, da Auto Union, né? No caso, na grande batalha entre Rudolf Caracciola e Bernd Rosemeyer, que acabou, inclusive, provocando a morte do Bernd Rosemeyer numa tentativa de quebra de recorde também de velocidade pura. Então, com o Fiat Mefistófele, o Ernest A.D. Eldridge chegou a 234,98 km/h. Pena que esse recorde não se sustentou por muito tempo, porque o pai do Donald Campbell, o Malcolm Campbell, que também se tornou uma lenda na quebra de recordes, em 25 de setembro de 1924, numa das múltiplas versões do Bluebird, quebrou a marca de Ernest Eldridge com a velocidade de 235,220 km/h. Então vejam vocês o que o Fiat Mefistófele representou, não só para a companhia italiana, embora o motor não seja de um carro de competição, mas era um motor de aviação, um motor Fiat com capacidade de 22 litros praticamente, que chegava a 316 cavalos, A área do pneu também era mínima de contato com o solo e o Ernest Eldridge chega a mais de 230 por hora. Realmente um feito extraordinário. Tem quase 100 anos que isso aconteceu
E é por isso que essa máquina bestial, essa máquina demoníaca, é celebrada aqui em Minis com História, no canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Você gostou do vídeo? Curtiu? Compartilhe, dê o seu like, ative as notificações de conteúdo e faça parte do canal. Seja membro do A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. E tem mais um detalhe, hein? Estamos nos últimos dias da pré-venda de Quase Heróis, o meu segundo livro que sai em lançamento com a Gulliver Editora. R$69,90 mais frete de envio. Mas tem um porém. Se você adquirir mais um outro título da Gulliver Editora perfazendo R$100 ou mais, frete grátis. Você vai desperdiçar essa? Olha, Quase Heróis tem pré-venda até o próximo domingo e comprem, porque eu quero autografar muitos livros aí. A gente vai para Minas para dar aquele talento e muito em breve os livros chegarão às mãos de quem comprar a minha segunda obra. Tá certo, pessoal? Então esse foi mais um vídeo da série Minis com História aqui no canal. Nós voltamos na próxima sexta-feira com muito mais. Tchau, tchau. Grande abraço.